Batedores voltaram de Delos. O Mistius gosta de criar incêndios. Ele talvez seja respostas no... O que a Kira tem? Atenienses são fracos. Agora atacaremos Podarques, onde ele é mais frágil. Nos seus rins? É muito bom te ver, Kira. Desde que você chegou, comecei a realmente acreditar que podemos vencer a rebelião. Então, você estava dizendo para atacarmos? O tesouro da ilha é protegido por guardas em um só local. Se nós o acharmos e roubarmos, os soldados não terão pagamento, comida ou armas. Podarques finalmente ficará vulnerável. Então, poderíamos cravar nossas lâminas entre suas costelas. Dar seu fígado aos cães. Antes de alimentarmos animais com órgãos, você poderia me levar as riquezas da nação? Nossos espiões já as localizaram no Forte Milcíades. Direi para Praxis reunir as tropas. É melhor se formos só nós dois. Vai ser mais fácil de entrar sem sermos vistos. Você tá me querendo só pra você, não é? Vamos indo, então. A vitória está perto. Posso sentir. Ainda não vencemos. O forte será perigoso e os deuses podem ser volúveis. Foram os deuses que enviaram você pra mim. Me recuso a acreditar que eles queiram que você morra aqui. Então, que tal nossas ilhas? Eu acho que prefiro Mykonos. São todos contra derramamento de sangue em Delos. Os sacerdotes temem tanto profanar as terras... O que acontece se não chegou na costa a tempo? Patos a bordo. Tesouro da nação, pronto para ser levado. Para aí. Guardas por toda parte. Preciso ter cuidado. Você vai virar retalho. Limpo por aqui, senhor. Não pode ter ido longe. Fiquem alerta. Vamos encontrar, senhor. Huh!
Esse forte já teve dias melhores. Devia ter gasto um pouco da prata na manutenção. Kira vai gostar de ver isso.
Não vai aguentar! Alexis, aí está você. Boas notícias, espero. Quando o povo de Delos descobrir que Podarques perdeu até a última moeda do tesouro da nação, eles vão fazê-lo em pedaços. Você enfraqueceu o poder de Atenas em Delos. Expôs Podarques e tornou uma aliança espartana possível. Eu poderia te beijar. Não estou vendo nada impedindo você. Ah, você me enche de vida. Se ao menos tivesse chegado em Delos antes de Talitas. Não vou contar nada para o Talitas. Você é bem ousado. Seria mentira dizer que não estou tentada. Quem ameaçou me beijar foi você. Eu ameacei? Eu não ameaço, Mistis. Eu faço. Acho bom irmos andando. Eles logo vão vir procurar por nós. Acho que eu nunca parei de te agradecer por ter vindo pra cá. Você nos deu esperança. Vou voltar para o esconderijo. Mas se você continuar assim, a morte de Podarques é certa. Finalmente vou ter paz.